Olá, bom dia! Estamos iniciando mais um Líder Piauí. Buscar a excelência através de muita dedicação é uma grande característica de um líder. A história de vida do entrevistado de hoje mostra que o empenho aos estudos pode lhe render grandes conquistas. Ricardo Loureiro, nascido em Teresina, filho dos médicos Dário e Rosa Loureiro. Aos 12 anos escreveu 2 livros. Aos 13, recebeu o prêmio de qualidade IASG, que teve como prêmio um intercâmbio sem custos nos Estados Unidos. Aos 19, foi primeiro lugar geral do vestibular da Universidade Federal do Piauí, em 1999. Aos 24, formou-se em medicina pela UFP. Durante todo o curso de medicina, foi professor de matemática de pré-vestibulares. Especializou-se em cardiologia clínica pelo Hospital Beneficência Portuguesa de São Paulo. Durante o tempo em que morou em São Paulo, de 2005 a 2009, as aulas de matemática cederam lugar às aulas sobre mercado financeiro em corretoras. Certificou-se pela ANCORD, Associação Nacional de Corretoras, como agente autônomo de investimento em 2013. Obteve ainda a certificação de planejador financeiro, CFP, Certified Financial Planner, em 2016. Sócio fundador da Ritcardio Clínica do Coração e do Grupo Silp, um grupo de empresas com foco em soluções para planejamento financeiro e realização dos objetivos de vida de seus clientes. E é com o Ricardo Loureiro que eu converso agora pela manhã nesse Líder Piauí. Que currículo, hein, Ricardo? Gostei porque aqui você perguntei para a pessoa que me pediu o currículo. Sim. Se era para falar tudo da vida mesmo, né? Sim. Então vamos falar. Desde os 12 anos, claro, 13 anos. Claro, foi uma linha do tempo aí muito bacana, né? Obrigado. Eu acho que o telespectador que está assistindo o Líder Piauí nesse momento vai se encantar muito com essa história. Tomara. Vamos começar um pouquinho aí a voltar no tempo. Tua infância. Onde foi essa infância? Aqui em Teresina mesmo. Aqui em Teresina. Foi uma infância feliz? Tinha muitos amigos? Infância feliz, muitos amigos. Futebol, bicicleta. Né? Gostava de participar dos campeonatos de futebol da escola. Você era o líder da turma ou não? Era o líder, o artilheiro do time. O artilheiro, o dono da bola? O dono da bola, não. Normalmente o dono da bola é o artilheiro, é tudo, né? Mas essa infância... É, obviamente você também teve algumas influências da sua família, sim, sim. Né, de amigos. Sim. Quem você consegue identificar como a pessoa que mais te influenciou nessa fase? Meus pais. Teus pais. Meus pais são médicos. Sim. E aí isso me inspirou a sempre estudei focado em ser médico. Sim. Então a minha maior referência são eles, realmente. A maior referência. Você consegue identificar que tipo de lição eles te deram naquela época? Que já meu te pai fez buscar isso? Passou a vida inteira me dizendo que eu tinha que ser o melhor no que eu fizesse. Sim. Ele sempre repetia isso. Independente do que você for fazer, forte. Você tem que ser bom naquilo que você faz. E isso é uma coisa que me soa até hoje. Te traz uma pressão? Não. Nos ombros, não? Não. Acabou ficando uma rotina. Tudo que for fazer, tem que fazer muito bem feito. Algo que foi realmente impulsionador para você, né? Exato. Isso vale para tudo. Vale para tudo para você, né? E essa história de você ter ganho aí uma viagem para os Estados Unidos, como foi isso? Eu estava no IASG, na... sem querer fazer propaganda, mas é porque a história passou... Sim, do claro, fica tranquilo. E tinha no tempo um prêmio que surgiu para o aluno que tivesse a maior média do sim. estado e eu vinha com 3 ou 4 10, eram 6 notas. Certo. E aí no quinto 10 o pessoal começou a olhar para mim, achando que eu podia ser o ganhador e na última prova foi 10 de novo. Então esses 6 10 me renderam essa viagem, eu passei um ano morando na Flórida, em Sarasota, bancado por conta, né? E foi muito bom, uma experiência muito boa, tive uma host family. E isso me rendeu uma boa experiência no exterior com 13 anos de idade. Né? Deixa eu só entender um pouquinho essa tua estratégia. Era objetivo seu ganhar essa viagem? Não. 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 Você simplesmente foi estudando, foi fazendo e ela veio por consequência. Quando eu soube que ia ter o prêmio, eu já estava com 4 notas 10. Sim. E o que que te motivava para buscar esses 10? Não, que naquela época fazia você buscar isso a todo custo? Estudar, buscar conhecer mais coisas? Não, eu sempre carei o estudo com muita, muita tranquilidade, muita alegria. Eu sempre brinquei. O estudo nunca foi para mim uma dificuldade, um esforço muito grande. Então, eu ia para aula normal, estudava normal, fazia o meu melhor. E foi uma consequência. Não lutei por isso. Vamos voltar então à UFP. Você foi primeiro lugar no vestibular. Geral. Geral. Tinha 18 mil candidatos. 18 mil candidatos. Foi sem querer também. Foi sem querer. Foi. Eu passei para a medicina em 98, vestibular 98. Eu não fui o primeiro lugar, fui o quarto lugar. Então, eu estudava muito, né? Essa fase do segundo ano, do ensino médio, terceiro ano, eu estudei muito, muito mesmo. Então, não posso dizer que eu estava brincando nessa fase, que eu realmente levei muito a sério o estudo. E quando eu passei no vestibular para medicina, passei entre os primeiros, mas não foi o primeiro lugar.
E logo depois que eu passei no vestibular para medicina, eu queria ter uma vida um pouco mais independente dos meus pais. Então, comecei a dar aula particular de matemática, juntei com alguns amigos que deram aula de outras matérias. E qual o objetivo disso? Dar aula de... Gosto de matemática. Sim. Só... Tinha um objetivo financeiro também. Sim. Queria... Tinha um objetivo de ganhar dinheiro também dando aula. Tinha. Queria independência, eu não queria pedir mais nada do meu pai. Aliás, desde os 18 anos, nunca pedi nada do meu pai. Então, eu comecei a dar aula, porque eu gostava de matemática, isso me agradava. Eu gostava dos desafios, mas continuei gostando, até hoje ainda faço, gosto muito de matemática. Sim. E daí, por causa disso, muita coisa aconteceu, por causa dos números. Sim. Que a gente vai falar um pouco depois. Claro. Mas a história do vestibular é essa. Eu passei o ano de 99 dando aula, 98 dando aula, e os alunos da aula particular sempre me estimularam a estudar cada vez mais. No final do ano, fui fazer o vestibular para matemática, que seria o vestibular um ano depois da entrada na medicina. Sim. E quando eu fui me inscrever, o meu pai me chamou para conversar e falou para fazer computação, porque naquele tempo havia um boom. Sim, era setor. Realmente muito cobiçado a profissão. Exato. Eu troquei para computação, e a computação, como ciência da natureza, tinha alguns pesos específicos, matemática, química, biologia e física. Sim. O peso de computação tem biologia e química, que é o que eu gostava na medicina. Então, eu tive que estudar para medicina. Então, quando eu fui fazer o vestibular, eu fui fazendo pontuações mais altas, mesmo sem ter passado o ano estudando outras matérias, do que no ano para medicina. Talvez eu estivesse mais tranquilo. Então, a cada dia eu fiz uma pontuação mais alta do que no ano anterior. E aí, de novo, o pessoal foi começando a olhar para minha pontuação e disse, tu vai ser nos primeiros lugares. Eu disse, não, não acredito, não vai. E quando saiu o resultado, eu estava estudando anatomia, no terceiro período de medicina, no começo do terceiro período, na biblioteca com meus amigos, e meus grandes amigos da medicina, que lembram todo dia desse dia. E aí ligaram para o meu celular, 9:30 da manhã, o resultado era 10 horas, eu estava na biblioteca. Sim. Da Federal. Sim. E me ligaram pedindo para eu ir para a reitoria, urgente, com meus pais, para a apresentação do resultado do vestibular. Aí eu não entendi por quê, aí todo mundo começou a perguntar, Ricardo, você deve ter sido o primeiro lugar. Eu fui lá fora, ia ser lá a divulgação do resultado, e aí a pessoa da organização falou, se te ligaram, você foi o primeiro lugar geral. Sim. Eu disse, não, mas não pode, não acredito nisso. Fui para a reitoria, estava lá o reitor Pedro Leopoldino, e me deu o resultado. Então hoje, esse dia é muito marcante para mim. Marcou? Marcou, muito feliz, né? Quero voltar nisso, quero saber o que você sentiu especificamente nesse momento em que você soube que foi primeiro lugar. Certo. Mas antes, eu quero conversar sobre o quadro Roda da Vida. Nós temos um quadro dentro do programa. Chama Roda da Vida. Roda da Vida. Oferecimento INEX, Instituto Nacional de Excelência Humana. Procurando um instituto de PNL? Venha para o INEX. Tem como objetivo você olhar para a sua vida como se fosse uma roda. Certo. Em algumas áreas que você tem prioritariamente, e dar nota para cada uma dessas áreas. Certo. Com o objetivo de se autoavaliar. Tá. Mas é antes, vamos para o intervalo comercial, daqui a pouco eu volto para a gente poder comentar sobre a tua Roda da Vida. Tudo certo? Bem. Tá certo. Você que está nos assistindo, continue com a gente, daqui a pouco aí a Roda da Vida do Dr. Ricardo Loureiro.